Só cheguei aqui até o local, certo? Daqui a gente vai estar partindo pro local de filmagem. Peço licença aqui. Comandante Jamiro! Boa tarde, meu senhor! Ah, beleza, rapaz! Carinho? Firmão? Tudo bem? Olha aí, pronto, rapaz! Pro voo? Pronto pro voo! Vamos, partiu vamos pro local! Aqui pra gente decolar. Pô, que legal! Faz sim! Olha aí, pessoal! A gente vai estar saindo daqui, certo? Ele vai estar. Aí nós vamos estar fazendo esse voo aí até o local. Ele tá me deixando lá pra estar fazendo essa filmagem na madrugada pra vocês, certo? Até daqui a pouco. Pessoal, vou estar pegando voo aqui, certo? Vou estar colocando minhas coisas pro lado de lá, tá? E o capitão ali já tá arrumando ali o avião, correto? Daqui a gente vai estar saindo e partindo, destinando até o local. Vou estar tirando essas coisas, colocando do lado de lá e entrando nesse lado aqui, certo? Pegando minha câmera aqui e a gente parte pro local.
Partiu? Bora então. E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez eu estou aqui no local, certo? Aonde o rapaz lá me deixou, tá? Aonde o Jamiro lá, tá? Me deixou, tá? Com o avião. E daqui eu vou estar seguindo pra estar fazendo a filmagem aqui dentro do local, tá? Dessa vez eu preciso ser rápido aqui com a filmagem, porque depois eu preciso estar... Tá ligando pra alguém, tá vindo aqui me buscar, certo? Depois da filmagem. Então a gente vai estar indo aí com mais um Memória Sobrenatural. Isso aí, pessoal, usei a cerca aqui, ó, porque eu não tô sem o pedestral, tá? E dessa vez aqui eu tô sozinho aqui, sem o meu carro, certo? Aí, ó, virar aqui pra mim. É isso. Aí, pessoal, eu coloquei aí, ó, coloquei o farolete aí, tá? Desse lado aqui foi aonde nós aterrissamos aqui, ó, certo? E daqui pra cá eu vou seguir essa estrada aqui, ó. Tá? Deixa eu melhorar aqui. É isso. Até o local. Certo?
na lanterna aqui, pessoal. Tá? Eu vou estar entrando aqui, certo? Que eu já me aproximei aqui do local. Eu tive que esperar um bom tempo, pessoal. Tá? Que como vocês podem ver, tava um tempo de chuva. Ele me deixou aquele horário, vou estar passando aqui. Opa, opa, opa. Ai, minha nossa, você é louco. Pessoal, já fiz uma filmagem aqui, tá? Estou retornando aqui. Eu tenho que prestar muito bem atenção aqui no chão, pessoal. Eu vou falar pra vocês, eu tô no meio de uma mata aqui, ó. E pra ser sincero, dentro dessa mata aqui tem uma casa, aonde aqui é assombrado, certo? Eu tenho que andar um bom pedaço aqui, tenho que prestar atenção muito no chão, correto? É muitas árvores aqui, muitas folhas no chão. E ainda... Ah, já tô avistando. A câmera não consegue pegar, já me arrepiei, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Foi pouco, mas arrepiei. Pelo sentimento... Olha lá. Deixa eu ver se a câmera chega lá pra vocês. Eu já me arrepiei aqui, pessoal, pelo sentimento do que eu passei aqui, correto? Tá? Tô arrumando melhor aqui a lanterna aqui, pessoal. Opa, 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 opa. São muitos bichos que vêm voando. Você é louco. E aqui não é brincadeira, não. Tá? Tem muitos buracos no chão. E desses buracos é onde é a toca de cobras, desses animais assim. Que eu espero não estar encontrando aqui. Certo? É muito complicado. Cara do céu, já tô bem perto, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, cara do céu. Pessoal, vocês não têm noção do sentimento aqui do local. Minha casa logo lá. Cê é louco, cara. A casa tá logo ali, pessoal. Vocês não têm noção das coisas aqui, ó.
É isso aí. Tá me aproximando por aqui, pessoal. E esperto aqui no chão, tá? Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Cara do céu, minha perna bateu aqui, pessoal, ó. Minha perna bateu aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Cara, eu vou falar pra vocês. Isso aqui batendo assim, ó, não é legal. Não é legal num lugar desse aqui, ó. Certo? Se eu tomar uma mordida de cobra até chegar num lugar, cara, sem chance. Certo? Opa, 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 opa. Cara do céu. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, olha isso, mano. Cara, você tem noção disso, mano? Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, você é louco. Minha nossa, velho. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha o caminho que essa caiola fez, cara. Dá uma olhada, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, cara. E essa outra aqui, ó. E essa outra aqui, ó. Cara, olha onde foi parar. Olha onde foi parar, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu, você é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Cê é louco. Opa, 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 opa. Cara do céu. Minha nossa. Pessoal, vocês não têm noção do que eu já passei aqui, tá? As coisas que eu vi aqui nesse local. Ai, minha nossa. Vou estar dando uma volta aqui agora, pessoal. E eu vou fazer o seguinte. Eu vou estar ligando o K2 agora, certo? Aí, ó. Ai, minha nossa, faz muito tempo que eu não vim aqui, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, mano. Dá uma olhada, olha isso, pessoal. Cara do céu, opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção, cara? Olha isso, ó. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado, olha isso. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Minha nossa, velho. Cara do céu, cê é louco. Opa, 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 o mato tá bem alto aqui, pessoal. Tem muita coisa no chão. Você é louco.
Opa, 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 cara do céu. Os negócios vão espiando aqui, pessoal. Cara do céu, eu vi um negócio passar aqui do meu lado. Cara, eu vi um negócio passar aqui do meu lado, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Eu peço nesse momento. Cara, olha isso, pessoal. Eu lembro aqui o que eu passei aqui, ó. Opa, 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 opa. Eu peço nesse momento. O que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui. Eu peço que vós apareça pra mim nesse momento. Olha, nossa! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara do céu, você é louco! Cara, olha isso, mano! Olha isso, cara! Eu tô inteiro arrepiado, pessoal! Dá uma olhada nisso, cara! Olha isso! Olha isso, cara! Minha nossa, cara! Cara do céu, você é louco! Ai, minha nossa! Cara, eu peço que é que esteja aqui. Eu peço nesse momento. Eu peço que vós me guie nesse momento. Minha nossa! Cara do céu! Olha isso! Cara, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Dá uma olhada nisso! Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco! Cara do céu! Cara, olha isso, mano! Cara, você é louco! Cara, é isso aí, pessoal. É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara do céu, cê é louco. Agora eu tenho. Cê é louco, até voltar pra casa agora.